Albert, atrás de você, cara! Pronto.
atacando! Não posso ir! Inimigo atacando!
Tem um monte de droga por aqui. As lâminas giratórias eram as favoritas de Valdi. Sempre achei meio exageradas. Não precisa procurar desculpas para dizer oi. Que lugar é esse? Essa é a entrada da oficina de Ivaldi. Uma prova de toda a inventividade da engenharia dos anões. Por que cheira tão mal? É ruim mesmo, né? Bom, é uma longa história. Mas, para resumir, Ivaldi mexeu com forças que não devia. E você tá respirando as consequências. Então, Ivaldi criou a névoa? Não. Niflheim sempre foi uma terra de névoa e neve. Neve infinita e vento e gelo. Sério, nunca foi um lugar muito agradável. Mas Ivaldi achou um jeito de aproveitar todo esse poder gélido e fez maravilhas que chocaram os reinos humanos e divinos. Uau! Uau mesmo! Então o que aconteceu? Depois que Ivaldi fez as maravilhas. Bom... Odin não gostou da ideia de anões fazendo engenhocas que desafiassem seu poder. Então ele interveio. Ivaldi ficou furioso e retalhou. E aí as coisas se agravaram e, bom, deu nisso. Névoa amaldiçoada. Por isso, é melhor ficar longe dos deuses. Não pensei que te viria aqui, já que você e o Brock fizeram as pazes. Tá tudo bem? Melhor do que nunca. Sabe, eu acho que nós dois amadurecemos nesse período. Então por que você tá aqui?
Só tomando um ar fresco. Olha, eu amo o meu irmão, mas ele ainda fede a uma pilha de esterco. Sindri, você sempre foi tão... limpo? Quem me dera. Não, eu era anti-higiênico, como qualquer outro anão. Até que uma bruxa Vanir me fez mudar. Com sua magia, ela descobriu centenas de milhares de bichinhos em toda a nossa volta. Tão pequenos que nem dá pra ver. Não. É sério? E se eles entram no seu corpo, você fica doente. Mas a bruxa me falou de uma madeira, um carvalho, que é um restringente natural. Não deixe os bichinhos se espalharem. Agora, eu faço todos os punhos de carvalho, viu? Eu penso nessas coisas. Ah, ao trabalho. Por que o Brock é azul e você não? Garoto. Ah, tudo bem. É uma ótima pergunta. Bom, o meu irmão não é tão cuidadoso quanto eu. Aliás, ele prefere trabalhar com metal usando... as mãos nuas. Sem luvas. Ele diz que só assim pode ouvir o que o metal quer. Se mexer demais em prata bruta, sua pele muda irreparavelmente. Ou seja, para sempre. Mas eu não comentaria com ele. Você sabe como ele pode ser sensível. Acho que faz sentido.